Estamos aqui na luta, dizendo que nós somos contra essa reforma previdenciária que o governo está pretendendo colocar. Ela prejudica no sentido em que ela vai reduzir ainda mais o salário dos aposentados. Olha, a proposta vai prejudicar a gente muito, né? Porque todos nós teremos que trabalhar muito tempo, 49 anos ininterruptos, ou seja, muitas pessoas não vão conseguir se aposentar. Eu sou uma pessoa que pode correr esse risco. E o professor, por exemplo, tem uma aposentadoria especial, que eles querem tirar isso da gente também, né? Trabalhei 30 anos na minha vida, hoje vai para a previdência, não tem direito ao benefício, né? Eu venho, vou ficar meu direito, né? Acho que, na verdade, o governo quer fazer a reforma, mas ele não mostra o caixa da Previdência. Ninguém sabe qual é o fluxo de caixa do governo. Então, tem que sentar e negociar com os trabalhadores, mostrar a realidade. É isso que nós não estamos enxergando. Ele quer só propor suprimir direitos, mas não mostra a realidade da Previdência para a população brasileira. Eu sou da classe operária, braçal, e eu não vejo a possibilidade de eu me aposentar com essa reforma. Isso prejudica o futuro do jovem, no caso, né? E de todas as pessoas que trabalharam tantos anos buscando, tentando crescer na vida, crescer, criar uma família. A gente não pode concordar com uma coisa dessa, né? É um absurdo. Ele vai começar daqui a 3 anos, ele tem que começar a trabalhar, ele vai trabalhar 49 anos e vai se aposentar com 65. Pode ser que eu não consiga nem viver direito, feliz.